Voltei. Voltei. Quer vocês queiram, quer não. Gostou, tá gostado. Não gostou, problema de vocês. Quer ir embora, pode ir embora. Chegou setembro, com ele Setembro Amarelo. Setembro Amarelo é uma campanha brasileira de prevenção ao suicídio. O suicídio é a segunda causa de jovens entre 15 a 29 anos, segundo a OMS. Pessoas sob risco de suicídio podem apresentar comportamentos retraídos, dificuldades de se relacionar com amigos e familiares, ter casos de doenças psiquiátricas como depressão, transtornos mentais e bipolaridade, transtornos de comportamentos sobre uso de drogas e álcool, transtornos de personalidade, esquizofrenia e ansiedade generalizada, irritabilidade, pessimismo ou apatia, mudança nos hábitos alimentares ou sono, sentimento de solidão, culpa, escrever cartas de despedidas, falar sempre de morte, convívio social conturbado e personalidade impulsiva. Bom, eu tive nessa quarentena um caso de ansiedade e depressão, no qual eu estou ainda fazendo acompanhamento com psiquiatra. Psiquiatra não é coisa de maluco, tá bom? Acho que todo mundo precisa nesse mundo, ainda mais nesse país que a gente vive hoje em dia. E aí, porque psicólogo não passa remédio, psiquiatra passa remédio. E tava mudando muito o meu humor, tava me irritando fácil com as coisas, eu queria brigar, arrumar uma briga pra brigar, eu queria ficar deitado, não queria viver, não queria fazer nada. E aí, o maior passo pra uma pessoa que está, tipo, doente, né, com depressão ou com ansiedade, é aceitar que está doente e aceitar ajuda. Porque geralmente as pessoas não aceitam ajuda. Na verdade, as pessoas que têm, elas não sabem o que têm. E aí, eu tô tomando remédio, tudo direitinho. Graças a Deus, estou bem melhor hoje em dia. Esse é um dos motivos também do meu sumiço aqui. Não totalmente. Eu voltei a trabalhar, graças a Deus. Mas é um dos casos que eu fiquei um pouco desanimado de gravar essas coisas. E graças a Deus, minha mãe, né, pagou um psiquiatra pra mim e eu tô tomando medicamento até hoje. Mas, gente, no caso, eu não tô em casa, eu tô num cenário diferente, porque eu estou na casa de uma amiga minha. Tava rolando antigamente, eu não sei se ainda rola esse negócio de DM liberada no Instagram, sendo que eu não sou nem contra nem a favor, porque as pessoas, né, que falam que a DM tá aberta, o WhatsApp tá aberto, talvez não tenha uma... Como é que você fala? Não tô falando que não tenha capacidade, mas talvez não tenha, não saiba lidar com a situação no próximo, tipo... Eu tinha pessoas que não sabiam lidar com a minha situação, né? A minha questão. E aí, nada melhor do que um profissional. Não tô falando que não é bom conversar, porque, tipo, eu hoje em dia entendo outras pessoas. Porque só quem sabe, só quem tá, tipo, realmente doente é que entende. Eu não tô falando que quem não esteja não sabe me apoiar. Mas às vezes pode dar um baque nas pessoas, tipo, na pessoa ou em outras pessoas que não saibam lidar com esse tipo de realidade. Então, o que vocês podem fazer, meus amores, é ficar juntos, conversar, escutar, porque às vezes a gente gosta de falar. Não julgar, não falar que é vitimismo, não falar que é drama, entendeu? Levar a situação a sério, é muito importante isso. E tem o Centro de Valorização da Vida também, que é só ligar 188, ok? Que ajuda bastante também. Eu não liguei, não, mas pode ser que um dia eu ligue. Não sei. E tem grupos de apoio também, que ajudam bastante. E nada melhor do que conversa, gente. Se vocês estão se sentindo estranho, desanimado com alguma coisa e não quer conversar com a família, procure um amigo que vocês, sei lá, tipo, um amigo que vocês sintam muita confiança pra desabafar. Ou... Porque, cara, aceitar que você tá precisando de ajuda não é feio, entendeu? É uma coisa, tipo, muito normal. É que nem eu falo, psiquiatra não é coisa de maluco, psicólogo não é coisa de maluco. Todo mundo tem esse tabu, achando que, ai, eu não vou pra psiquiatra porque eu não preciso. Precisa. Todo mundo nessa vida precisa de um cuidado médico, sim. Ninguém é 100% perfeito e ninguém é 100% saudável. Tô falando que, tipo,
Ai, tá todo mundo com depressão, não. Mas psicólogo, psiquiatra sempre é bom. Bom, gente, mais um vídeo, Setembro Amarelo. Sempre apoie as pessoas, converse com as pessoas. Tenta entender as pessoas, se ponha no lugar das pessoas. Mesmo que você não esteja passando por um problema parecido com elas. Tá bom? Um beijo, se inscreve no canal, me segue nas redes sociais. Deixa o like aqui, ativa o sininho. Eu vou tentar, sexta-feira voltar aqui. Um beijo. E eu não me complico, como te explico.